Os Simpsons. Ah. Springfield. Mas que coisa horrível! Depósito. Apreendido. Perfect place to see your dreams just fade away. Working at the plants, find everything inside my pants. Goodbye to all romance. All I've got to show for 20 years or so is you. Analgésicos prescritos. I have a law degree. For years I smelled just like cat pee. This towel just drag you down. She's completely lost her head, and we will eat her when she's dead. It really shouldn't be too long. Cats. Our dinner. This truly is an awful town. The water's green, the sky is brown. Pope Francis came, he turned around. Our strongest fish just holds to us. We're poisoned by a greedy clown. Kangaroo meat. Traffic suffers from paralysis. Por favor, estou atrasado para minha diálise. It's another Springfield day. Say we've lost our coolest days. Japan thinks this town's okay. Ele está mentindo. It's another Springfield day. Lenny não morreu. This will be a perfect day. No way to go outside and play, and so we're on our way to a very nerdy science conference. É você, Bart? Se você tá oferecendo, eu não quero. Manda ver, garoto. Minha irmã é um saco. Mais um dia perfeito. Eu trouxe mais erva. Senhor, isso é uma conferência de ciência, tecnologia, engenharia e matemática. E essa aqui, ó. Diálogo sobre educação pediátrica. Alcoologia. Achei essa afirmação altamente doive. É tudo verdade, de acordo com o prestigiado Instituto de Ciência Comprada. Aqui está o nosso maior cientista agora. Senhor, acho que isso não engana ninguém. Quieto, e use o monóculo, professor Ludor Struda. Oh. Onde é que é a tua barraca? Eu não tenho barraca, eu só vim por diversão. Diversão? Uma entrada para estudante. Ei, eu tava aqui primeiro. Se a discoteca morreu, eu não quero viver. É suicídio. Tapetes de yoga auto-enroláveis. Inteligência artificial que escreve resenhas de TV. Stranger Things sofre de fadiga. Da segunda temporada. E olha, Al Gore em IMAX. Se cada família conseguisse reduzir sua pegada de carbono em 10%, ah, isso é inútil. O dilúvio está chegando. Isso é meu Woodstock. Você está bem, filho? Tranquilo, tranquilo. Só estou intelectualmente bêbada. Então eu acho que está bem. Marge. Relaxa, é ciência. Talvez seja melhor sentar. Não vou sentar, eu tô pronta pra voar. Homem invisível. Oh, garoto, deixa eu mostrar uma coisa. Por acaso você é um tarado? Não, um engenheiro químico. Não! Eu já fui assim como você. Quer dizer totalmente entediado? Vamos ver se acha isso entediante. Vou jogar uma gotinha de água em sódio em pó. Uau! Olha, eu não sei o que você está ensinando, mas eu e você temos uma ótima química. Tirando esse jaleco branco, ele te deixa meio gordinho, sabe? Eu realmente sou meio gordinho e isso me deixa mais magro. Não sei o que poderia deixar esse dia mais perfeito. Distribuição Fox Film do Brasil. Versão brasileira Audio News, Rio. Você não aplaudiu nada? Aqui, vou mostrar como se faz. Obrigado, sem selfies. Tem um músico inferior à atitude.